É o secretário de Segurança Pública Capitalina, Hiram Almeida, informou que ao derrumbe ocorrido esta manhã em uma plaza comercial del Pedregal foi em um tramo que já havia sido evacuado por Loki no Rei Perdidas Humanas. Em esse sentido, confirmou que hasta é o momento no Rei Report de pessoas falecidas ou heridas por estos restos, sin embargo, se mantêm ativos os protocolos de buscada e Y rescate. É o derrumbe de 2016 quando construíam Artes Pedregal. Em entrevista, é o funcionário capitalino indicou que se trata de um tramo de desplante Y que já estava previsto por lo que a zona já havia sido evacuada. Se pediu ao desalojo del resto del centro comercial para realizar as indagatórias correspondentes. Hiram Almeida abundou que a mobilização de serviços de emergência ao lugar é meramente precautória, pero no rei danos a outros imobilizá-la danos. Mas notícias NMSN, el momento del derrumbe en Plaza Arts has click para ver el video completo volver a reproducir el video seguinte. Universal 0 hora e 35 minutos. Bibi gana campeonato mundial de ginástica artística feminino com síndrome de Down. É o Universal 1 hora e 48 minutos. Bombeiros croatas se perdem pênaltis contra a Rússia por atender incêndio. É o Universal 0 hora e 54 minutos. A MLO não se preso por estar a pensão a ex-presidentes. É o Universal 0 hora e 24 minutos. Nadia creia que Croácia alegaria a final. É o Universal 0 hora e 32 minutos. Capitão homicídio de 3 hombres em Michoacán. É o Universal 1 hora e 10 minutos. VAMLO por reduzir alta burocracia, busca eliminar subsecretarias em estados. É o Universal 1 hora e 6 minutos. Lei para criar la SSPY de voluntad anticipada. Las prioridades no Congresso. Olga Sánchez Cordero. É o Universal 0 hora e 37 minutos. Vídeo mostra aninos aparentemente sedados Y em Camilas, sacados de Cueba em Tailândia. É o Universal 0 hora e 41 minutos. É o Primer Ave onde passa a Heros de La Historia Fuerros. É o Universal 1 hora e 6 minutos. Helena Poniatowska visita a MLO em suas oficinas. É o Universal 0 hora e 44 minutos. Apunalan a repartidor de gás que se opusso às alto. É o Universal 0 hora e 55 minutos. Se desata apoio a Kulish traz graduação falida. É o Universal 1 hora e 28 minutos. SGO e ANTE.